Que rua que é aqui, meu bem? Avenida dos Taróis. Avenida dos Taróis, o bairro? Taiamão. Bairro Taiamão. Hoje nós estamos atendendo o pedido do Luiz. Luiz lá de Embu-Guaçu, São Paulo. Aê, Luiz, pedido feito, pedido atendido. Vamos lá naquela rua que você pediu. Qual é a rua, meu bem? Rua dos Pianos. Rua dos Pianos. Já estamos com ela na agulha aqui. Bairro Taiamã. Aqui é a zona. Isso aqui é oeste, né, bem? Não. Então vamos aqui na Rua dos Pianos. É, segue pra lá. Aqui, Rua dos Pianos. Ó, tô vendendo esse lote aí, ó. Aí que tranquilidade na rua, ó. Pessoal, deixa o like, se inscreve no canal. Ajuda nosso canal, tá tendo muitas visitas, poucos likes, poucas inscrições. E gratidão a todos, gratidão e paz a todos. Obrigado por assistirem nossos vídeos. Eles andaram recapeando aqui, ó. Acho que aí embaixo, não sei o que que é. Deve ser uma área particular. Antônio de Oliveira Costa. Reserva, é, aqui é uma reserva. Isso é bairro Taiamã. Vamos subir aqui, que ali para baixo é só mato. Rua José Honorato Mendes. Essa é a José Honorato Mendes. Bairro tranquilo aqui, viu? Menino brincando na rua. Jogando baralho na calçada. Hã? O povo ali jogando baralho na calçada. É, o povo na calçada jogando baralho. Vamos subir de novo a Rua dos Pianos. Essa, né?
Vamos subir de novo a Rua dos Pianos. Vem comigo. Que vai, nós vamos continuar na Rua dos Pianos. Ainda estamos nós na Rua dos Pianos. Só tem saída para a nossa direita. Tem saída para a nossa esquerda também. Só para a direita. Se tiver, né? Ah, não. Uma estradinha aqui. De chão. Estrada de chão, ó. Você vai pegar outra rua ali. É. Isso é bairro Taiamã. Então, cara. Será que tem saída ali? Deve ter. Aqui tem, ó. Rua dos Violões. Olha, aqui é só. Só tem artista. Pianos, violões. Só instrumentos. Só instrumentos, né? Artistas, os instrumentos. Dos Violões. E, se não me engano, é aqui é a rua do menino feirante aí. Vamos entrar aqui. Aqui tem uma Assembleia de Deus. Rua dos Saxofones. Ó, Rua dos Saxofones. Não sabia não que aqui é só instrumentos. Então, a gente costuma passar só nas principais, né, bem? E essas assim a gente nem fica sabendo. Flamenguista. Rua dos Pistões. Rua dos Pistões. Também, mas ali embaixo eu achei interessante ali. A rua ali faz uma bifurcação. Essa é a rua aqui ali pra baixo, vamos lá. Rapaz, cara. É. Ela faz um. Sim, ó. Dos Pistões e dos Pandeiros. É? Ali. É. Ali. Isso. Vamos lá ver. Achei interessante aqui embaixo. Dos Pandeiros. Do nosso lado esquerdo, dos Pandeiros.
e aqui dos pistões. Nem eu sabia que era assim isso aqui. Aí que legal, gente. Isso é Uberlândia, Triângulo Mineiro. Vamos até ali. Continua a Rua dos Pistões. Segue as Ruas dos Pistões. Ô, caminhãozão internacional. Então, e ali? Ali a gente consegue sair pra pegar a BR, bem, ó. Sim. Não sabia, não. Pega ali. É, ali se você quiser sair, pega a BR. Aí, pessoal, onde você tá vendo passar esse caminhão? BR 365 e 452. Será que aqui dá mão? Não, não é possível. Rua dos Trombones. Rua dos Trombones. Viver Motel. Antigão esse motel aqui. Agora ali, tomara que dê opção pra gente entrar pro bairro, viu? Mas é, essa rua todinha aqui, acho que eu não vou ter opção de entrar pro bairro, já pensou? Você acredita que você tá... A contramão? Hã? É, não, mas... lá tem uma placa lá. Não, lá tem uma placa virada. Pra mim não é contramão, não. Senão não tinha aquela placa ali proibido de estacionar. Se tem essa placa aí proibido de estacionar, então não tô na contramão. Mas aí eu só vou ter essa opção aqui agora, ó. Não tem opção de voltar para o bairro. Se eu quiser voltar para o bairro, vou ter que fazer o contorno em cima do viaduto Tayamã. Nem passar por lá de lá.
Bonifácio Ribeiro. Rua José Bonifácio Ribeiro. Agora já a rua Valentino Troncone. Rua Valentino Troncone. Esse lugar aqui é uma paz, né, bem? Rua Joaquim Custódio Fernandes, bairro Taiamã. E é uma rua curtinha, não sei que ela segue lá atrás. Rua João Florindo, Florindo de Faria. Rua João Florindo de Faria. Aí que interessante. Rua Paulino Bernard. Rua Paulino Bernardes é só quatro casas na rua. Aí as ruazinhas curtas. Rua Pérola Fernandes Carrijo. Pérola Fernandes Carrijo, agora. Aqui. É. Aqui é Gumerciano da Costa Sampaio. Gumercindo da Costa Sampaio. Cada nome. Tá bom que o nome de rua é só, ó. Quatro casas, né? Que é só uns cantinhos. Falando tudo aqui, eu vou ficar louco da cabeça. É muito curto os lotes, os quarteirões. Aqui é o fundão do Taiamã. Cara, eu juro que nem eu conhecia esse lado aqui do Taiamã, viu? Isso. José Pires Defensor. Avenida José Pires Defensor. Aqui já compensa, né? Mais legal para se morar. Onazira Mendes de Oliveira. Onazira Mendes de Oliveira. Eu creio bem que lá no final da rua já é o Rio Berabinha, viu? É. Lá embaixo já é o Rio Berabinha. Cara, aqui é tranquilo, bem, pra se morar, viu? Aqui é um bairrozinho tranquilo. Que não tem muito barulho, cara. É um bairro mais. Pernil e Leitoa. Eu custei ler a placa. Pernil e Leitoa. Olha o telefone. Eu custei ler a placa, rapaz. Que rolo é esse, cara? Que é a Avenida Izete Domingos. Avenida Izete Domingos. Cara, juro que eu nunca tinha passado por essas ruas aqui. Nunca tinha passado aqui. Se me solto aqui e fala assim, você tá onde? Eu falo, ah, não sei.
verdade? Ainda na rua Izete Domingos. É Izete, né? Olha aí que tranquilidade morar aqui, ó. Aqui é um negócio do Demai, né? Aqui é uma estação de bombeamento do Demai. Pra quem não sabe o que é Demai, é a Companhia de Água de Uberlândia. Departamento Municipal de Água e Esgoto. É uma roça. Ah, aqui é uma roça, ó. Tem um sítio ali. Aí. Agora que é a Avenida 2. Ali o anel viário. Paralelo ao anel viário, lá na frente a gente sai no posto Colibri.